Senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hob. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim, hein? Hoje, 25 de fevereiro de 2023. Estava com saudade do Kaiser aí? O drone parece estar. Quero mostrar aqui, ó. Começaram a colocar aqui as. Na parte que já estava pronta, né? Da L, estou aqui na LMG 760, que sai de Cava Grande e vai até São José do Guarabal, no trevo da MG 320. Colocaram os guard-rail aqui em várias partes, até aqui, ó, 27 km de Cava Grande até aqui. Cava Grande é um distrito da cidade de Marliere, em Minas Gerais. Aí aqui, ó, acaba a variante do jacaré, que a gente chama assim, né? Estão vários locais aí com ó, o guard-rail. E aqui eu chamo de encaixe da variante Jacaré com a reta do Mombaça, ou para quem é mais antigo aí, reta do Pingo do Ouro, né? Tem alguns que chamam, tem outros nomes aí, mas Pingo do Ouro é bem antigo aí. E agora o pessoal, se fala reta do Mombaça, sabe que é aqui, ó. Aqui eles estão elevando essa parte aqui que é muito alagada. À direita ali tem a vazante da Lagoa do Jacaré. E aqui, ó, já colocaram, já tem vídeo aí, ó, de trás para frente, de frente para trás, colocaram pedra, colocaram manta, colocaram argila e por aí vai. Então, colocando mais aqui, ó. Tá ficando bem alto aqui, ó. Vai ficar top na hora que o asfalto chegar aqui, hein? Vai ficar muito legal, muito chique. Ó, pelo andar aqui, tô vendo que esse aqui é o Geraldo. É o Geraldo mesmo, ó. É ele mesmo. Encarregado aqui dessa parte, ele mesmo, tá de costa. Acho que é ele, deixa eu ver aqui. É ele mesmo. Vamos aqui pra frente um pouquinho, ó. Eu vi o Ronaldo ali de longe, não conversei com ele ainda. E aqui, ó, eles estão na reta, nessa reta do Mombaça aqui, ó. Estão trabalhando aqui, galera. 25 de. Ó, o Ronaldo tá lá na frente. 25 de fevereiro de 2023. Esses dois últimos anos aí teve bastante chuva, muito alagamento. Lá na frente tá a reta, o trevo de Baixa Verde, né? Que vai ali pra reta de Baixa Verde. Esse de chapelão ali, deixa eu ver quem que é. Normalmente quem tá de chapelão é o seu Ramiro. Vamos ver aqui, ó. Chega de ladinho aqui, ó. O caminhão fazendo a descarga, chapelão lá, o Ronaldo tá lá na frente. Ó, o Ronaldo aí, ó. Esse aqui é o Ronaldo. O Ronaldo é encarregado aí. Tá vendo aí, galera? Estão trabalhando aqui. O Ronaldo tá aí. Nem viu o drone ainda. Até as estacas ali. Então, show de bola, né? Tem muito tempo que eu não vim aqui. As chuvas atrapalhou vir aqui. E depois esperei um pouco mais. Ah, mudou a cor aqui, pra mim estranho. É a obra avançar um pouco, tá vendo? No carro comboio aqui, normalmente é o Rodrigo. Vamos ver se o Rodrigo tá aqui. Muito tempo que eu não venho aqui, tá? Ó, show, hein? Tá ficando top, hein? Aí, ó. Os rolos que estão compactando aí. Caminhão passa pra lá, passa pra cá. Ô, tá bonito de ver isso aqui, hein? 25 de fevereiro de 2023. Quanto que você acha que essa reta aqui vai ficar pronta, hein? Ah, vai ficar pronta esse ano. Eu acho que no máximo aí uns 2-3 meses já tá pronto, né? E aqui a ponte sobre o Ribeirão Mombaça. A ponte aqui, ó. Eles vão fazer o alargamento dela. Tá aí o Jerico, né? Arana aí. Show, né? A ponte, tá vendo como é que é? Eles vão ter que fazer o alargamento da ponte? Olha como é que tá a pista. Lá na frente é a reta, ó, o trevo de Baixa Verde. O trevo de Baixa Verde é história pra outro vídeo, tá? E o alargamento aí, você já viu vários vídeos que eu fiz aí em janeiro. Alguns vídeos, né? Desse janeiro, do janeiro passado, que eu fiz dessa parte toda alagada, tá? Mas tá ficando top, hein? Ó, show de bola. Vamos até aqui na frente um pouquinho. Até onde é essa parte que eles estão aterrando aqui, ó. Ó o caminhão, show de bola, né? Muito top. Aí, ó.
Lá na frente começa a variante viveiro de mudas e variante água a pé. Show de bola! Essa parte ali eles estão dependendo dessa amiga tirar um poste ali, né? Aí vamos aguardar. Cara, é bom ver a obra, né? É bom ver a obra. Então vamos retornar aqui, que ali é assunto para outro vídeo. Tá? Lá é assunto para outro vídeo. Fica ligado aí no canal, que essa semana vai ter vários vídeos aí para você atualizar as obras aqui, ó. Atualizando as obras aqui, ó. Aí, ó, tá essa máquina aqui fazendo a terraplenagem. Um abraço pro Tião, pro Marci, que opera essas máquinas. Não sei quem que tá nessa máquina aqui. Show, vamos acompanhar aqui, ó. Ó. Show. Show de bola. Aí, ó, fazendo a terraplenagem. Top demais, ó. É legal ver a obra fluindo, né? Show. É ruim quando eu venho aqui e não tem obra, né? Não tem movimento. Top demais. Ó, o ônibus aí da Tamasa passando aí, o caminhão levando terra. E assim nós vamos seguindo aqui, ó. A ponte sobre o Ribeirão Mombaça tá aqui, ó. Tá vendo como é que ela é estreitinha em relação a como tá ficando bem alargado a estrada? Então aqui eles vão alargar, ó. Vão fazer um esquema igual fizeram lá na ponte Peçanha, que eles fazem um sistema de contrapeso, né, para jogar o concreto. Top demais, é, acompanhando os caminhões aí. Show de bola. Aí, ó, Jerico tá aqui, ó. Gradiano, compacta, Jerico vem, gradia. Tá aí, ó. Não sei quem que tá aqui no Jerico. Tá show de bola. Vamos dar um tempinho aqui, ó. Aí, ó, o Jerico aí, ó. E você, tá gostando do vídeo? Dá um like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Essa é a rodovia estadual LMG 760. Sai de Cava Grande, que é um distrito de Marliere, Minas Gerais. Vai até MG 320 em São José do Goiabal. Aproximadamente 51 quilômetros no total. Tá? Falta aí uns 6 quilômetros para fechar ela. Total. Galera ali, ó. Caminhão ali, comboio dando apoio aqui aos fazendo aí a abastecimento, fazendo a lubrificação e etc e tal. Tá aí, ó. Show de bola, né? Top demais. Tá? Hoje é 25 de fevereiro de 2023. Aqui vai ficar pronto esse ano, galera. Vai ficar pronto e top. Aqui na frente, ó, começa o encaixe dessa reta do Mombaça com a variante do Jacaré, que foi feita há bem tempo, né? Já tá aí há bem tempo que ela ficou pronta. Show de bola, né? Bom demais. Top demais da conta. Se você tá gostando, dá o like. Compartilha esse vídeo aí com seus amigos que gostam de ver essa obra, tá? Tem uns links aí na descrição do vídeo que você pode comprar algum lá na Amazon, na e vários links aí que você pode ajudar o canal, tá? Tem um link aí que é do Telegram para você acompanhar e não perder nenhum vídeo. Eu mando o link, todo vídeo novo eu coloco aí para vocês. Show de bola! Gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Ah, vou mostrar a lagoa ali, ó. Levantar um pouquinho aqui, ó. Olha lá a lagoa, tá? E é isso aí. Valeu! Abraço! A reta lá, ó. A variante Jacaré.